Chama, rapaziada, começando mais um gameplay. Já deixa seu like, maroto. Seja muito bem-vindo. Rumo a 400 inscritos. Já comenta, já compartilha. Como que vamos contra o Corinthians? Vamos tentar ganhar, rapaziada. Eu não vou na coletiva, não. Não gosto. Time A tá morto, velho. Time B. Time C. Eu vou usar o time A, mas só que em vez Conceição, vou usar o time A, rapaziada. Pô, Conceição, sai daí, Renato Andrade, sai daí, velho. Deixa o Denis Lins ali. Deixa o Carlos Lopes aqui, eu vou começar com o time reserva, rapaziada. Mais o Antony. Sai. O Renato Andrade vai ficar aqui, ó. Francisco Moreira ou Diogo Correa? Diogo Correa. Vai começar a titular. E a zaga? Começa o Correa. Miguel Correa. Azevedo. Isso aqui eu vou deixar. Nos 40, 40, 40. Vamos ver se vai dar bom. Bora pro jogo contra o Corinthians, rapaziada. É, acho que não vai dar pra ser campeão, rapaziada. Só faltou esse título do Brasileirão Série A. Não sei se vocês querem que eu continuo ou não. Porque se for continuar, posso continuar. Porque a gente ganhou tudo praticamente, brasileiro série D, série C, série B. Aí ganhou acho que duas Copas do Brasil. Alguns acho que dois catarinenses, duas Libertadores e um Mundial. A gente já ganhou até o Mundial, rapaziada, então só faltou o Brasileirão Série A. E tipo, a gente já ganhou o quê? O catarinense nesse ano, né? O catarinense, sul-americana e Copa do Brasil, velho. Então vai disputar Libertadores ano que vem. Só faltava a sul-americana, rapaziada. Pra você ligado na tela da EA Sports, imagens ao vivo do palco do jogo. E o brasileiro, né? Por aqui. Eu sou o Gustavo. Vamos pra cima. Denis Azevedo já começou bem, hein? É jogo de campeonato, hoje temos mais uma batalha pelos 3 pontos. Vai, Miguel Correa. Então chega mais, que aqui com a gente você não perde nada. Vilani, eu só espero que a gente veja uma demonstração de bom futebol em campo. Ah, Miguel Correa. Miguel Correa falhou. Como que deixa o cara fazer o giro e o goleiro toma um frango? Ah, vamos tentar passar agora. Olha aqui. Vamos ver, vamos ver. Isso, passaram o sabonete do menino. Cortou pra dentro. Ah, Miguel Costa. Isso, já. Quarto, não, não, não foi nada, garoto. Foi nada. Foi nada, garoto. Tem mais um gol na rodada. É no jogo do Internacional. Então, Vilani, foi o primeiro gol do Internacional. Agora eu tô achando que ele vai dar amarelo, filho. Com 5 minutos de jogo. Vamos, Diogo Corrêa. Vamos, vamos, Diogo Corrêa. Vamos, Diogo Corrêa. Vamos, vamos. Que chance. Diogo Corrêa. Pega na zaga. Mandou pro gol. Feito. Que golaço. Correia é o nome dele. Vamos. A zaga falhou muito bem em afastar o perigo, Vilani. A bola ficou tempo demais na área, perto demais. Sem chance ali. Não pode brincar numa situação dessas. Tricolor. Vai dar leio. Aberto. É, o Miguel Costa levou amarelo.
Avança, conduz, uma boa. Olha lá o Afonso Branco, velho. Boa, Afonso Branco, boa. Sai o cruzamento. Tirou o Denis Luiz. Vamos ver o passe, vamos. Cadê o Caio Conceição, teve velho? Cadê o cara pra correr aqui? Vilani saiu o primeiro gol do Verdão. Agora tá 1-0 no placar, aos 12 minutos de jogo. Valeu, truta. Ih, Caio Conceição, somente assim, mano. Eita. Vai, Pedro Henrique, vai. Boa, Denis Azevedo. Ih, juiz, ah, vai dar nove. O árbitro para o jogo. Beleza, nem sei quem que é esse zagueiro. Foi bem o árbitro. É o Pedro Henrique. O Conceição fez o passe todo torto pro Miguel Costa. O time do Corinthians tá fazendo desgastar mais meu time, velho. O goleiro. Olha lá. Afonso Branco. Olha o descendo, já tá quase sem. Avança com a bola dominada. Bateu! Tinta da trave! Caio Conceição. Acho que é Caio Conceição. Carlos Conceição deu coisa assim. Passou perto demais. Olha o Denis Lins, ganhou. Já toca no Diogo Correia, olha o Diogo Correia. Bola com outro time. Vai, Guilherme dos Santos, vai. Já viu o Miguel Costa. Devolveu. O goleiro é. Caio Conceição. Feito. Vamos. De virada. Viram? É, rapaziada, se eu instalar o patch novo versão 5.0, eu vou perder o save. Só porque esse save tá da hora, né? É. Ah, mas pô, rapaziada. A série é muito top, né? Só não deu pra ser campeão brasileiro. Afonso Branco. Vamos, Carlos Lopes. Já vem Caio Conceição. Olha a chance do contra-ataque. Segue no contra-ataque. Também nos limites. Usa todo inteiro e pega o goleiro. Pedro Henrique. O goleiro faz a defesa. Gol. Com tranquilidade. O cabeceio. Não, os caras já tá pedindo para sair. O árbitro é falta. Exagerou. O árbitro vai na direção dele. Tricolor. Bola. Tira, sai da tira. Dentro da grande área. Assumiu o risco. Foi bem nessa. Vamos, Denis Azevedo, vamos. Já viu o Diogo Correia, olha o Diogo Correia. Segue com a bola no ataque. Já viu o Denis Lins. A chance. Isolou. Sobre o travessão, ele perdeu o Caio. E esse é o detalhe. Talvez um pouco menos de força e essa bola teria entrado. Isolou. Vai, Miguel Costa. Não. Calma logo, fiz esse primeiro tempo. Calma. Eles perdem a posse. Vai, Conceição. Miguel Costa. Feito! Vamos, 3-1. Esse gol golaço. Ter saído no melhor momento. O time agora vai sentir o ganhinho. O placar
Boa, juiz, acabou o primeiro tempo. Ixi, o Botafogo tá ganhando. Palmeiras tá ganhando. Não, nosso objetivo é manter os 3 pontos. Ganhar os 3 pontos. Bem que o Atlético Mineiro podia empatar e virar o jogo. Do Santos. Tem novidade no jogo do Galo. Saiu o gol. Vilani saiu o primeiro gol do Galo. Agora está empatado em 1-1 aos 4 minutos do segundo tempo. Não escapa nada da EA Sports. Valeu. Então, como que não foi falta no zagueiro, né? Caiu o replay. Paciência defensiva, trocou passe. Foi impressionante. E daí saiu uma batida colocada por baixo. E sempre dificulta muito qualquer tentativa de defesa. Não perca a conta. 3-2 no placar. Ótima enviada de bola. Rápido, rápido. Rapidíssimo o goleiro para fazer a defesa. O goleiro recebeu a bola, já não estava mais com ele. Bela defesa. Perdeu o goleiro. Cabeceu, saiu cedo. Veio, cara. Ele foi muito. Vou substituir que a zaga tá morrendo. Entra o Alex Carvalho, entra tu. Vai entrar tu. E tu. Eu vou pôr tu. Não. Dá pra fazer mais submissão? Não. Bem no lance para defender. Uma bola difícil. Na lateral direito. Costa. Oh, um seu juiz. Antecipa a defesa. Ele vai para ataque. Tem opções. Sai faísca, queima o chão, ninguém dá nada de graça. Tava de olho, deu bote, se antecipa e corta. Ótimo desarme, interrompe o ataque. Vão encaixando contra-ataque. Olha só, cruzamento, segunda trave. Mas tem goleiro pra ficar com a bola. Atenção, gol no jogo do Bahia. Então Vilani foi o primeiro gol do tricolor baiano. Agora está empatado em 1-1 aos 21 minutos do segundo tempo. Valeu, truta. Pedro Henrique é o nome dele. Branco. Eles estão ganhando, vão tocando a bola no próprio campo. Sem pressa ali atrás. Sai do ataque, vem buscar jogo. Posse de bola retomada. Avança, conduz. Salva, recupera a bola no último instante. Preciso. Ixi, vermelho. Pode sair o vermelho. E o árbitro vem para expulsar. Cartão vermelho recoloca o adversário. Pô, colocou. Deu vermelho, cara. Não acredito nisso. Entra o Gillett. Agora vai entrar o Anthony no lugar do Lins. E o. Nós joga assim no. Sem lateral direito, velho.
Felipe Costa. Faz o Antony jogar de volante. Adversário no jogo. Ele foi muito imprudente no lance, Guilherme. Vou falar mais, se tomar um gol de empate, a torcida não vai perdoar ele. No curto tempo de reação, que defesa em essa cara. Tira, Saga, tira. Muito perto, que milagre fez o goleiro agora, Guilherme. Atenção, mandou pra olha lá, que mentira, que mentira. Olha o gol de empate. Mentira. Valeu a pressão, intercepta no ataque. Bom goleiro. Pô, agora o Corinthians vai vir pra cima. Olha lá. Boa, boa, boa. Vamos, Guilherme, vamos, Guilherme. Chance de contra-ataque, eles vão descendo. Já avança para o campo inimigo. Vamos, Antony. Castro. Aqui. Ah. Com um a menos, vamos golear. Quero nem saber. Acaba logo esse jogo. Aí, tira, Zaga, tira. Aí, saiu com bola e tudo. Correu seríssimos riscos. Foi esperto, se antecipou bem e cortou. Cadê minha zaga aqui? Ah, falta três. Finalzinho. Segurar o placar agora, né? Acabou. Ganhamos. Três pontos fora de casa. O time hoje. Tricolo. Ixi, o Botafogo goleou. Santos perdeu. Vamos ver como vai ficar a tabela, rapaziada. Ixi, nós tá com a mesma pontuação do Corinthians, velho. Se nós ganhar contra o Inter. 59, 60, 61. Se nós ganhar contra o Inter, não vai 61. Nós pode ir pra terceiro. Mas aí tem que torcer pro Corinthians, pro Atlético Goianiense e pro Santos perder, mano. É. Coritiba e Santos, Corinthians e Flamengo. Ah, o Flamengo vai querer ganhar no Corinthians. E Atlético Goianiense e Grêmio. É isso, rapaziada. Até o próximo vídeo. Valeu, falou!